seus filhos para a sala, camaradas, porque hoje eu vou ensinar uma lição que jovenzinhos influenciáveis precisam escutar. Meu convidado é alguém que aprendeu da forma mais cruel que se vestir de Spider-Man não é legal. Pode falar. Bom, eu queria combater o crime e ajudar as pessoas, além de ser um grande fã do Spider-Man. Aí eu vesti uma fantasia e tentei fazer o que ele faz. Cara, isso foi um erro, viu? Eu quase morri. Ainda bem que o verdadeiro Spider-Man me salvou. Pode ir parando por aí, o ponto principal já ficou claro. Imitar o Spider-Man de qualquer forma vai te matar! Não façam isso, crianças! E essa foi mais uma lição de vida do tio Jonah. Jared, vamos patentear isso!